Boa noite, pessoal, tudo bem? Começa agora o nosso primeiro episódio da nova temporada do Sem Estúdio, que é uma produção da Editorial J, Laboratório Convergente, aqui da PUC do Rio Grande do Sul. E o Sem Estúdio é um programa de entrevistas coletivas feito por estudantes de jornalismo, e nessa temporada a gente vai tratar de cidadania. Lembrando que a participação do público é muito bem-vinda, então você pode enviar alguma pergunta através dos comentários da live. Eu sou o Lucas Canevere, estão aqui comigo para a nossa entrevista os meus colegas do terceiro semestre, o João Gabriel, a Maria Eduarda Brito e a Vitória Matos. No apoio pelas redes sociais estão a Bruna Tecati, a Júlia Maestre, o Matheus Trevisan e a Tainá Costa. Também, em homenagem ao aniversário de 10 anos do Editorial J, o Sem Estúdio vai contar com participações especiais de alunos que já passaram pelo laboratório ao longo desses anos. E no episódio de hoje a gente conta com a presença do Felipe Martini. Ele já trabalhou como editor do núcleo de vídeo no ano em que o laboratório foi criado, 10 anos atrás. Ele já passou pela Zero Hora, pelo Fantástico, atualmente ele está trabalhando na Infomoney, na XP Investimentos. Boa noite, nosso convidado de hoje é o Padre Júlio Lancelotti. Agora a gente vai passar um pequeno VT aqui sobre o padre. Nascido na capital paulista, Júlio Renato Lancelotti tem 72 anos de idade. Pedagogo e padre católico brasileiro, exerce a função de pároco da paróquia de São Miguel Arcanjo, no bairro da Mooca, na cidade de São Paulo. Ativista social e defensor dos direitos humanos, participou da Pastoral da Criança e colaborou na formação do Estatuto da Criança e do Adolescente. Está à frente de diversos projetos municipais de atendimento à população carente, como o programa A Gente na Rua. Como forma de protesto, quebrou amarretadas blocos de concreto instalados embaixo de viadutos na cidade de São Paulo. A ação do religioso inspirou um projeto de lei que vai contra a arquitetura hostil. A lei denominada Lei Padre Júlio Lancelotti exibe um posicionamento contrário às intervenções públicas urbanas que permitem a apropriação de espaços da cidade. Bom, boa noite a todos novamente. Boa noite, padre. Obrigada pela presença. Boa noite, eu que agradeço. Então, padre, nesse mês de abril, o STF decidiu que os estados e os municípios podem restringir cultos e missas na pandemia, né? Eu queria saber qual a visão do senhor sobre isso e se interferiu de maneira negativa ou positiva na sua vida. Então, não é uma restrição de culto, é uma restrição de aglomeração e que pode ter nos cultos também. Então, a prioridade é a defesa da vida, é uma segurança sanitária, é possibilitar a proteção social, o distanciamento social. E nós não podemos imaginar que grandes celebrações sejam boas nesse momento, seja um momento adequado. Não é necessário você ir ao templo para viver a tua religião. A tua religião tem que ser vivida na vida, no dia a dia, no cotidiano. Então, eu acredito que é uma posição acertada e uma posição que aqueles que têm visão do bem comum acatam de maneira positiva. E o impacto na nossa vida é que nós tivemos que aprender melhor a manejar as redes sociais para também não abandonar o nosso povo e para que aqueles que querem vivenciar a sua fé nas celebrações acompanhem. Então, eu tenho também me adaptado, aprendido mais a usar as redes sociais. Padre, deixa eu colocar um assunto, então. Acho que ali a reportagem mostrou a cena icônica do senhor com a marreta ali embaixo do viaduto, né, que aconteceu, enfim, em fevereiro. E após essa cena, eu acho que durante toda a sua carreira aí, a sua luta de mais de 35 anos ajudando pessoas em vulnerabilidade social, moradores de rua, enfim, você sofreu muitas ameaças, né? Por que que você acha que a cidadania, a bondade, o ajudar o próximo incomoda tanta gente? Porque nós vivemos uma realidade social, econômica e política de extrema desigualdade. A desigualdade é geradora de conflito.
O próprio Papa Francisco diz na exortação apostólica Evangelii Gaudium de que esse sistema descarta as pessoas e não quer ver o descarte que ocasiona. Então, eu acredito que é muito duro você ver a maldade que você produz. É muito duro ver a maldade que você ajuda a produzir. E nós sabemos que no momento que nós vivemos político, econômico, sanitário, é gravíssimo. E algumas pessoas, inclusive, jogaram a culpa das dificuldades sanitárias na própria população de rua, que não tem acesso à água potável, que não tem proteção social. Você imagine um morador de rua ouvir o tempo todo: fique em casa, fique em casa, fique em casa. Eles me perguntavam, mas aonde é essa casa que nós vamos ficar? Hoje eu publiquei no Instagram a foto de um jovem em situação de rua com o corpo todo marcado por muquiranas, por percevejo. E é uma coisa que está acontecendo aqui em São Paulo, que se repete muito, é a insalubridade desses locais de acolhida, que eram chamados de albergue. Então, muitas vezes, o que resta para a população mais pobre é o resto, é o que sobra. E não é dado a eles, e não é garantido a eles, a possibilidade real, verdadeira, equitativa, que responda às suas necessidades. Padre Júlio, o Felipe agora acabou de comentar sobre algumas ameaças que o senhor sofreu. Eu queria saber como é que o senhor foi afetado por elas e como é que você lida com elas. Olha, algumas dessas ameaças são muito duras. Há muito fake news e tivemos um momento em que algumas pessoas colocavam, sem nenhum pudor, nas redes sociais, morte ao Padre Júlio. Tudo isso foi printado, tudo isso foi levado ao Ministério Público, à Polícia Civil, e isso ensejou uma cautelar da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, da OEA, que emitiu uma cautelar ao governo brasileiro para que garantisse a minha liberdade de convivência com a população de rua e a proteção. Então, essas ameaças elas chegam muito perto e, muitas vezes, o que faz ameaça não é o que a executa, mas ele cria condições e acende o maluco de plantão que, muitas vezes, pode vir e atacar. Então, nós vivemos hoje um momento da chamada retórica do ódio. E essa retórica do ódio tem uma estratégia básica, que é a de deslegitimar ou de desqualificar o interlocutor. Então, aí muita gente diz: ah, esse padre é comunista, esse padre é um herege, esse padre isso aqui. Então, é uma forma de uma violência permanente, contínua. Para aguentar tudo isso, ele precisa ter muita perseverança, persistência, esperança, apoio da comunidade onde você está, do grupo onde você está e de muitos outros grupos. Nesse sentido, redes sociais tanto ajudam a você a receber as ameaças, quanto ajudam também a suportar. Padre, esse julgamento que o senhor recebe é o mesmo dentro da igreja? Sim, também. A igreja não é monolítica. A diversidade social está dentro da igreja também, porque a igreja é uma instituição multiclassista. Então, como é multiclassista, passa por todos os grupos. A igreja tem uma diversidade muito grande. Todas as classes sociais estão presentes dentro da igreja. E, muitas vezes, os representantes oficiais ou da hierarquia da religiosa, eles estão mais ligados a um grupo do que outro. Então, também há os que ignoram, os que hostilizam, os que apoiam e os que atacam. Júlio, o seu posicionamento social é bem definido, né?
O senhor tem o propósito de ajudar os moradores de rua. Para o senhor, qual que é a importância de um posicionamento político-social claro e transparente, sobretudo para líderes religiosos? Eu não entendi bem o que você colocou. Se você pudesse me repetir. Claro. Para o senhor, qual que é a importância de um posicionamento político-social claro e transparente, sobretudo de líderes religiosos? Então, a religiosidade ela não é neutra. Aliás, nada é neutro. Nem... Desculpe. Nem a ciência é neutra. Então, nós temos que superar esse mito da neutralidade científica e da neutralidade religiosa também. Os grupos religiosos, eles também, e eu gosto muito daquilo que diz o Leonardo Boff, todo ponto de vista é a vista a partir de um ponto. Então, também, na questão religiosa, há um ponto de onde as pessoas estão vendo. E, a partir desse ponto, estão mais próximos do povo, dos pobres, dos descartados, ou estão do lado daqueles que descartam e daqueles que têm o poder. Então, nós temos que nos espantar de que dentro do mundo religioso há diferentes posições. E isso faz parte da própria estrutura social e da própria estrutura religiosa que faz parte da vida social pluralista e diversa. Júlio, eu li em uma entrevista para o El País que o senhor ajudou alguns moradores de rua a se inscreverem no auxílio emergencial do governo. Eu queria saber se isso funcionou, se as pessoas que o senhor ajudou receberam o auxílio. Alguns sim, mas não foram todos. E alguns tiveram uma primeira parcela e tiveram a segunda negada, porque existe um problema de dados do governo federal que muitos que estão desempregados constam ainda no site do governo como trabalhando. E muitos que já não estão mais presos constam como se eles estivessem presos, porque esses dados não são atualizados. Então, alguns receberam a primeira parcela, que foi cancelada na segunda, e alguns não conseguiram nem a primeira. Alguns conseguiram. Então, é muito diverso, e o problema foi muito grande por falta de documentação, por falta de acesso às mídias sociais, à internet para fazer as inscrições. Então, foi uma luta muito grande para alguns, finalizou bem, mas muitos não conseguiram ter esse acesso. Nós pedimos que fosse facilitado, que houvesse um corte para os moradores de rua, mas isso não foi atendido pela Caixa Econômica Federal. Padre Júlio, eu acho que muitos dados oficiais mostraram que após, né, um ano de pandemia, aquela solidariedade que o pessoal teve ali nos primeiros meses, né, de se juntar em redes sociais e redes de apoio para doações, isso caiu vertiginosamente depois desse um ano. De repente o pessoal não estava esperando que fosse durar tanto, né, tanto isolamento. O senhor que está na linha de frente, né, ajudando essas pessoas, o senhor notou que as doações caíram? Como é que está a situação agora, assim, especialmente no seu dia a dia? Houve um grande resposta no início, como você disse, eu até no começo coloquei de que a solidariedade não pode ser pandêmica, ela tem que ser endêmica. A solidariedade tem que estar presente sempre. Mas agora, com a questão da fome, que novamente escancarou a desigualdade, mostrando que hoje nós temos 19 milhões de pessoas em risco de fome ou sem acesso à alimentação, isso tem trazido movimentação e tem feito muitas pessoas se movimentarem. Então, a solidariedade ela é latente, mas ela não pode ser só pessoal, individual, embora seja muito importante. Mas a solidariedade deveria entrar na estrutura política e econômica. A nossa política, a nossa economia não é solidária. Ela é meritocrática, ela é seletiva, ela é competitiva. Então, essa solidariedade ela é um grande desafio que nós temos que enfrentar para que esteja presente de maneira estrutural.
a nossa estrutura não é solidária. É uma estrutura que revela o conflito e o descarte de grande parte da população. Padre, Padre, a gente tem uma pergunta do público. Felipe Conte Rocha pergunta. Boa noite, padre. Parabéns pelo seu trabalho com a população de rua. Qual a tua opinião sobre o dilema de liberações de missas e cultos religiosos durante a pandemia? Eu acredito que foi levado isso ao Supremo Tribunal Federal, mas isso acho que é uma questão de bom senso. Num momento de emergência sanitária, manter cultos que gerem aglomeração, celebrações que gerem aglomeração, não é uma boa coisa. Não é alguma coisa sadia e que preserve a segurança sanitária das pessoas. Eu acredito que essa forma como foi colocada, que os estados e os municípios têm liberdade de tomarem decisões, foi muito bem elaborado e é importante. Não há uma proibição, nem uma perseguição, nem é questão de liberdade religiosa, é uma questão sanitária. Ainda sobre a pandemia, quais são os principais cruzamentos que o senhor enxerga no momento entre a ciência e a religião, que são dois pontos muito fortes, a ciência pela vacina, por tudo que está sendo descoberto em relação ao vírus, e a religião em relação à fé, por exemplo? Eu acredito que são dois campos independentes da vida humana, mas que se tangem e que dialogam e que se informam uns aos outros. O saber religioso é um saber e o saber científico é outro. Ambos devem ser respeitados e ter a sua autonomia, mas um não deve interferir no outro. A religião não deve interferir na ciência, embora a ciência deva levar em conta a dimensão religiosa. E a religião deve levar em conta o saber científico e respeitá-lo. Então, como já colocou numa encíclica o Papa João Paulo II, Fides et Ratio, não há uma incompatibilidade nem uma aversão, mas há dois campos específicos que se informam e mutuamente trocam informações. Aproveitando essa pergunta da Madu, queria perguntar até onde o senhor acredita que deveria ir o posicionamento da religião na política? Então, nós vivemos um Estado laico, nós não vivemos uma teocracia, nós vivemos o que chamamos, entre aspas, de uma democracia dentro de um Estado laico. Então, a liberdade religiosa tem que estar presente, como a liberdade também dos ateus, dos não religiosos, dos sem religião e dentro de toda a diversidade religiosa. Até eu aproveito para dizer que se há perseguição religiosa no Brasil, não é o cristianismo, nem as igrejas cristãs, mas sim as igrejas de matriz africana. Esses é que são perseguidos e que são extremamente discriminados. Então, eu acredito que nós não vivemos, e sabemos que não vivemos uma teocracia, que há uma divisão entre a religião e o Estado, e isso deve ser respeitado, e nós vivemos um Estado laico. Então, é um engano acreditar que tenhamos uma bancada da bala, da Bíblia, da bola e do boi, e que a bancada da Bíblia interfira nos caminhos da sociedade e nas escolhas que a sociedade deve fazer. A sociedade é pluralista e também o sistema chamado democrático deve respeitar a dimensão religiosa do povo. E voltando ao assunto ali ciência, enfim, a gente nota que muitos grupos também, né, o senhor falou da bancada aí da Bíblia e coisa, muitos grupos religiosos usam até argumentos anti-vacina, anti-ciência. O senhor já tomou vacina? Como é que está, assim, eu queria saber, o senhor já tomou as doses, anda se protegendo? E qual a sua resposta para esse tipo de pensamento que, mesmo em 2021, após essa pesquisa extensa de todo mundo tentando curar essa doença, de gente que diz que não vai tomar vacina? Então, o negacionismo, ele é irmão do fundamentalismo e estão de mãos dadas com o autoritarismo.
Então, não é uma coisa boa. O negacionismo, como diz o nome, está negando aquilo que são evidências, e que são evidências da ciência, que são evidências da medicina, que são evidências da vida em sociedade, que são evidências hoje da Organização Mundial de Saúde. Então, é uma visão tacanha, uma visão equivocada, essa visão negacionista, essa visão que usa, às vezes, até de argumentos religiosos para interferir naquilo que é uma questão de saúde pública, de humanização, de respostas adequadas e construídas através de metodologia científica e de pesquisas para o bem-estar e a salvaguarda da vida humana. Então, o negacionismo nunca é um bom caminho. O bom caminho é todo um caminho que humaniza, que defende a vida, que protege a vida e que não é marcado por radicalismos e extremismos que tendem a essa visão fundamentalista e negacionista. Mas o senhor já se vacinou, então? Já tomei as duas doses da vacina e tomo todos os cuidados protocolares que temos que tomar. O uso de máscaras, álcool em gel, distanciamento, os cuidados de higiene e no convívio e todos aqueles que são preconizados pelas autoridades sanitárias e pela Organização Mundial de Saúde. Júlio, temos mais uma pergunta do público. Lembrando que o pessoal pode mandar sua pergunta através dos comentários da nossa live. A Patrícia Picarelli pergunta como o senhor avalia a atuação do Papa Francisco frente à pandemia. Eu acredito que o Papa Francisco tomou uma atitude muito importante desde o início, assumindo essa questão da pandemia no saber que a ciência coloca, não se contrapôs à Organização Mundial de Saúde, teve uma atitude de colaboração, inclusive agora... Há pouco tempo, o Papa Francisco conseguiu garantir a vacinação a todos os moradores de rua de Roma. Então, ele mesmo tomou a vacina, recebeu a vacina, todos no Estado do Vaticano receberam a vacina, e tudo aquilo que deve ser vivenciado dentro dos protocolos foi vivenciado. Então, é uma religião que conversa com o mundo, uma prática religiosa que conversa com a ciência, que se informa e que não age em contraposição. Então, a atuação do Papa Francisco é uma atuação humanizadora e uma atuação só agregou fatores de humanização nesse momento tão desafiador da vida humana. Júlio, ainda sobre a vacina, alguns moradores de rua já estão sendo vacinados em alguns lugares, dependendo da cidade, do estado. E eu queria saber, em São Paulo, se o senhor tem acompanhado esses moradores em situação de rua sobre a vacina, se eles já estão tendo essa oportunidade. Os primeiros a serem vacinados foram os moradores de rua a partir de 60 anos. A meta era de mais de 2 mil. Essa meta foi contemplada em mais de 95%. Agora estão sendo vacinados todos os moradores de rua a partir de 18 anos que estão em centros de acolhida ou naquilo que antigamente chamávamos de albergues. Já são vacinados cerca de mais de 6 mil pessoas nessas condições. Ainda falta um grupo dos centros de acolhida para serem vacinados e nós esperamos que todos os que estão também nas calçadas, nos espaços de convivência, sejam vacinados também. E, nesse sentido, a Prefeitura de São Paulo agiu rapidamente vacinando os moradores de rua de São Paulo. Tem mais uma pergunta do público ali, na verdade. O microfone está fechado, Lucas. Lucas, o microfone está fechado, só para avisar. Aí, fechou. Perdão, vocês ouviram até onde eu fui? Não. Ah, desculpa, eu ia falar que nós tivemos aqui mais uma pergunta do público dessa vez. Quem perguntou foi o coordenador
do curso de jornalismo aqui da FAMEX, foi o professor Fabian Chalkanoff. Ele colocou: Padre Júlio, com respeito e admiração que eu tenho pelo senhor, me ajude a entender onde foi que nos perdemos para usarmos o nome de Jesus para defender o uso de armas e a violência. Eu acho que nós nos perdemos a partir do que o cristianismo foi oficializado pelo Império Romano. Ele começou a se perder ali. Historicamente, se fala do Edito de Milão, do Imperador Constantino. Mas há controvérsias nessas datas e nessas convenções. Mas é interessante, há pouco tempo eu li um escritor que dizia: o Império se tornou cristão e os cristãos se tornaram imperiais. Então, a partir do momento em que se deixou de ver Jesus de Nazaré como parte do povo e junto dos pobres, para torná-lo um pantocrator, um rei, um imperador, aí começou a se perder e, nesse momento histórico que nós vivemos, principalmente nessa visão fundamentalista que desvincula a palavra de Deus, a fé, a religião, da vida do povo. E é muito mais vinculado ao poder. Tudo que é vinculado ao poder perde a sua originalidade. Padre Júlio, e para quem está assistindo a gente, eu acho que, enfim, é fã do seu trabalho, ver que todos esses anos do senhor atuando, quer ajudar. Por onde começar, o que fazer, o que o senhor indica aí para quem está, de repente, tentando, não sabe para onde ir, está com medo de sair de casa, doa como, assim, tem como o senhor passar um recado para quem está nos assistindo e quer ajudar? O senhor falou que a fome hoje é, então, um dos principais problemas, né, nesse pós um ano de pandemia. Como fazer para, enfim, todo mundo conseguir fazer a sua parte? O que o senhor podia dizer para quem está nos assistindo? Olha, hoje existem coisas que todos podemos fazer sem ter custo para ninguém. Não discrimine, não seja preconceituoso, domine todas as fobias, seja alguém humanizado e não entre na lógica desse mundo. Busque a humanização da vida. Isso todos podemos fazer. Depois, na cidade onde você está, no local onde você está, procurar, pesquisar respostas que sejam dadas. Em todas as grandes cidades brasileiras hoje, há respostas de grupos como a CUFA, de grupos ligados aos movimentos sem terra, à Comissão Pastoral de Terra, há vários grupos. Há grupos também religiosos dos diferentes espectros que estão buscando realizar ações. Então, não falta possibilidade de ação, e não tem uma ação só. Existem muitas ações nas cidades, nas grandes capitais, nos grandes municípios. Todos podemos encontrar ou uma comunidade ou uma associação. E você sabe, há muitos grupos que não são de nenhuma religião e que também se organizam para serem ações de apoio. Há muitos chefes de cozinha, há muitos grupos de alimentação, mas principalmente também, todos podemos fazer, pressão política, cobrar dos vereadores, cobrar dos prefeitos, encher a caixa de e-mails deles e das redes sociais, perguntando o que nós estamos fazendo pela população de catadores de material reciclável, de pessoas que vivem em situação de rua. Por exemplo, podemos cobrar acesso à água potável. Esse é um ponto bastante claro e bastante específico. Proteção social. A renda básica para todos. Proteção social. Respostas ligadas à moradia. Tudo isso todos nós podemos fazer. Porque muitas vezes nós pensamos é só doar para aqui, doar para ali. Doe a você mesmo. Seja capaz de refletir. Seja capaz de lutar com outros, porque sozinho nenhum de nós consegue, mas de formarmos redes com universitários, com pesquisadores, com a rede de saúde pública. Procure ver se na tua cidade tem um centro POP, procure ver se na tua cidade tem alguma ação
de proteção às pessoas em situação de rua. Em várias arquidioceses do Brasil há pastoral de rua. Então, nós temos que procurar caminhos, porque senão nós ficamos achando que existe um caminho só, uma pessoa só. Há muitos grupos, de diferentes grupos religiosos, e eu sempre insisto, de grupos também não religiosos que podem estar agindo. E se não há, inicie um, mas não faça sozinho. Convide a tua rede, o teu apoio, lance a pergunta, o que nós podemos fazer para que garantir acesso à água potável, para que as pessoas possam ter acesso à água potável, inclusive para a higiene. E a outra coisa, nós vamos logo iniciar, principalmente no Sudeste, no Sul do Brasil, um inverno mais rigoroso. Como garantir que as pessoas tenham proteção, que ninguém morra de frio? Não morreu de Covid, vai morrer de frio na rua. Então, há muitas coisas que cada um de nós tem que, nesse momento, e tem uma máxima que eu gosto muito, que é o amor é criativo. Então, quem tem amor vai criar uma resposta, vai ser criativo na busca de respostas, não vai repetir uma resposta só. Porque, às vezes, é fácil, eu estou no Rio de Janeiro, vou ajudar um que está lá em Nova York, sendo que no Rio de Janeiro tem muito problema. Às vezes, algumas pessoas de algumas cidades da Europa dizem para mim, ah, eu queria ajudar os moradores de rua do Brasil. Eu falei, mas você viu se na tua cidade, aí na Itália, tem morador de rua também? Tem imigrantes? Tem pessoas que estão sem apoio? Então, que nós sejamos, isso todos podemos fazer, que cada um olhe a sua realidade próxima. Quem são os mais pobres e abandonados que estão perto de nós? Eu procuro no meu Instagram fazer como que um diário dessa pandemia. Às vezes até alguém fala para mim, você posta demais no Instagram. É que tem dias que eu tenho mais de 50 imagens para postar, eu tenho que escolher algumas e diminuir, porque ninguém consegue ver tantas. Mas, principalmente, revelando a crise humanitária que nós estamos vivendo. Então, nós estamos vivendo uma crise humanitária junto com essa crise sanitária. E o empobrecimento será maior. Nós temos que estar muito, muito atentos ao sofrimento mental que o povo está tendo. E estarmos descobrindo em todas as universidades, em todos os centros de pesquisa, em todos os grupos de mobilização social, há uma sensibilidade para esses grupos, seja através de grupos do Sem Terra, de lavradores, de operários, de professores, de educadores, de pesquisadores. E nós temos no Brasil grandes sinais de esperança. Uma, que eu digo que é uma heroína brasileira, é a dona doutora Margarete Dalcom, que é da Fiocruz, que é do Rio de Janeiro. Mas temos aí pessoas espalhadas pelo Brasil todo, que são grandes sinais de esperança e luzes. Outro dia alguém me perguntou, tem luz no fim do túnel? Eu disse, ao invés de a gente olhar a luz do fim do túnel, nós temos que ir acendendo luzes no túnel, para que não percamos a direção. Júlio, agora eu vou rodar um pequeno vídeo que o próprio Centro Pastoral e Solidariedade da PUC aqui do Rio Grande do Sul mandou. Eles fizeram uma pergunta para o senhor. Agora eu vou reproduzir ela aqui para a gente. Aqui na universidade, a partir das diferentes ciências e perspectivas, buscamos discutir os principais problemas e desafios que atingem a humanidade, desde a perspectiva local até a internacional, buscando alternativas e, muitas vezes, obtendo resultados excelentes no combate à exclusão, ao empobrecimento, porém, parecem ser insuficientes. Os horizontes se alargam, surgem novos problemas e desafios, assim como estamos vendo na pandemia da Covid-19, em que a metade da população brasileira, nesse momento, não tem segurança se amanhã terá alimento na sua mesa. A partir de seus conhecimentos, vivências pastorais, relações e ações, que caminhos, atitudes e perspectiva nos sugere, seja como pessoas individualmente, professores, técnicos, aluno, ou como instituição, para que possamos juntos
obter maior êxito e eficácia na promoção da cidadania e do respeito à dignidade da pessoa humana, contribuindo a partir do nosso espaço de educação superior para que muito mais pessoas tenham acesso aos seus direitos e deveres, sejam incluídas e exercitem a cidadania no seu dia a dia, especialmente aqueles que vivem à margem da sociedade. Obrigado. Eu acredito que nós não podemos desprezar uma tradição que nós temos no Brasil, que é o método ver, julgar e agir. Então, nós não buscarmos receitas prontas para todos, mas buscarmos ver a nossa realidade. Hoje é muito importante que todos nós, na realidade onde estamos e na nossa realidade nacional, façamos uma análise de conjuntura. É muito importante uma análise de conjuntura. Ver qual é a realidade que nos circunda. Termos critérios para analisarmos essa realidade. E, em conjunto, na comunidade onde estamos, discernirmos quais as respostas que nós podemos dar. Porque nós temos que ver a resposta que é possível em cada realidade e as respostas que nós somos capazes de dar. O que nós não podemos fazer, eu acho que essa é a dica principal, é ficarmos na imobilidade, ficarmos no imobilismo, ficarmos mumificados, embalsamados, sem sairmos daquilo que nos aprisiona. Então, hoje nós temos muitas dicas, muitas possibilidades, mas eu acredito que pesquisem o método ver, julgar e agir, usado pela própria Conferência Nacional dos Bispos, que está em assembleia anual, que acaba de publicar uma análise de conjuntura bastante grande. Então, é preciso que nós tenhamos, nas diferenças regionais do Brasil, nas diferenças que nós temos e dentro da conjuntura nacional, entendermos que momento é esse que nós estamos vivendo. Como que nós podemos julgar, avaliar esse momento e como, em cada comunidade da qual nós fazemos parte, seja de professores, seja de alunos, seja de pesquisadores, seja de elementos de uma mesma igreja, ou bairro, ou associação, que respostas cada grupo pode dar. Uma dica sempre importante é conhecermos as ações que já existem e como podemos agregar as respostas que já existem. Júlio, quem acompanha o senhor, voltando ao assunto das redes sociais, quem acompanha o senhor nas redes consegue ver que o senhor é bem ativo, posta fotos, imagens, informações sobre os moradores de rua. Na sua opinião, qual que é a importância dessa exposição? É importante de perceber que é possível. Que é possível, que nós não falamos uma coisa que é impossível. Então, a possibilidade e que haja um testemunho de que não é uma fala desvinculada de uma ação, mas é uma ação que está refletida e uma reflexão que está vivida, para que não haja uma dicotomia. Se você fica só no discurso, as pessoas vão dizer, falar é fácil. Se você fica só no ativismo, você não reflete essa tua ação, inclusive para avaliar, reavaliar e reprogramar. O Paulo Freire sempre nos ensinou a termos uma ação, reflexão e ação, uma praxis. E sempre refletirmos a ação realizada. Então, eu acredito que hoje as redes sociais, elas não têm uma neutralidade. Elas são tanto usadas para nos atacar, quanto são usadas para construir. Elas tanto destroem como constroem. Nós precisamos utilizar essa ferramenta na construção, sabendo todas as limitações, todos os interesses econômicos e políticos que existem atrás de todas as redes. Eu sei que há imagens que eu postei que o próprio Instagram censurou e tirou. Imagens da violência policial, imagens de crueldade, de tortura, de pessoas de rua feridas, que a própria política das redes sociais censura. O meu Facebook já foi derrubado pelo Facebook 2 vezes. Eu tive que refazer essa página nas redes sociais. E no Instagram,
também algumas vezes o que eu posto é censurado, e muitas vezes no Twitter colocam, cobrem e dizem conteúdo sensível. Então, nós sabemos as contradições, nós não podemos absolutizar nenhuma ferramenta, mas temos que usar as ferramentas para nos ajudar a perceber e a enxergar o nosso mundo. Ao invés de enxergar a mim mesmo, enxergar o mundo que eu vivo. Então, alguns moradores de rua até têm Instagram e têm alguma outra rede social, mas eles não são pessoas que são privilegiadas nessas redes sociais, porque as redes sociais querem mostrar o bonito, o consumo, o exibicionismo, o consumismo. Então, é importante, muitas vezes, quebrar essa hegemonia, mostrando nas redes sociais também a realidade que nós vivemos, da fome, da miséria, do descarte, do desprezo, da tortura, da violência e dos maus tratos. Não para fazer um mundo cão, mas para mostrar a realidade que nós vivemos dentro de um enfoque de superação. Júlio, nós temos poucos minutos sobrando, já que o senhor pediu para a gente encerrar um pouco antes do programa. Eu queria uma breve visão sua de como você enxerga o mundo pós-pandêmico. Agora que a gente já passou por toda essa situação, você vê um futuro mais solidário, um futuro em que as pessoas sejam mais ativas? Eu acredito que a pandemia não vai trazer uma resposta automática nem mágica. Porque durante a pandemia nós vimos o superfaturamento de respiradores, vimos a falsificação de álcool em gel, vimos que a corrupção não se inibiu durante a pandemia e que os interesses politiqueiros continuaram. Eu acredito que a pandemia pode potencializar aquilo que nós temos em nós, que são elementos que não são religiosos. Eu tenho insistido muito nisso. A solidariedade, a compaixão, a misericórdia não são dimensões religiosas, são dimensões humanas, porque muitos usam da religião justamente para serem desumanos, para dominarem, para legitimarem o exercício do poder. Então, não dá para perceber ainda como seremos, porque ainda estamos no momento mais difícil da pandemia. Esperamos que sejamos mais humanizados, que tenhamos coragem de lutar e de enfrentar os conflitos que vão permanecer. Um dado que me estarreceu agora, durante a pandemia, é que o número de milionários brasileiros aumentou, não diminuiu. Júlio, esse momento de pandemia que a gente está vivendo é o momento mais difícil de toda essa tua trajetória de assistência social? Eu acredito que é um momento muito difícil, que é um momento de aprendizado. Eu tive que aprender como ser padre nesse momento e como ser o que eu sou nesse momento tão difícil. Como cada um de nós, vocês que são tão jovens, também tiveram que se reinventar. Também tivemos que ter resiliência, que nos adaptar. Nós temos que entender aqueles que reagem contra, negando, que talvez estejam muito cansados. Eu acredito que o mundo pós-pandêmico, quando vier, não sabemos como será, mas de que vai aparecer com muita clareza os efeitos do sofrimento mental que nós estamos passando nesse momento. Nós estamos passando um momento de muito sofrimento. O que nós não podemos é deixar de amar. E não deixando de amar, sabemos que não deixaremos de sofrer também, porque não há amor sem dor. Nós estamos vivendo um grande momento de dor. Mas nesse grande momento de dor é a dor do amor. Se não houvesse amor, nós não estaríamos sofrendo tanto. Por isso eu penso muito em todas as famílias que estão sofrendo a perda dos seus entes queridos, que estão sofrendo o luto, um luto muito forte, muito marcado, a insuficiência da infraestrutura de saúde. Então, nós não podemos esquecer para aprender e para cobrar. E vocês que são jovens, olhando para vocês, eu tenho muita esperança de que essa inquietude que vocês têm dentro de vocês não morra e que ela sobreviva e ajude esse mundo que pensa que sabe tudo
descobriu que não sabe nada. Bom, foi uma verdadeira aula, uma grande experiência de reflexão esse nosso bate-papo. Infelizmente, a gente sabe que o senhor vai ter uma outra entrevista agora, a gente sabe que sua agenda é muito corrida, então, como o senhor pediu, a gente vai encerrar aqui o programa. Eu gostaria de, em nome de todos aqui que participaram, de todos os professores e do público, agradecer ao senhor por esse tempo. Vou deixar agora esse 1 minuto para o senhor dirigir algumas palavras para a nossa audiência. Então, desejo a vocês força e coragem, e principalmente os jovens. Eu, como já tenho idade para ser avô de todos vocês, fico muito feliz de vê-los e de vê-los comprometidos, envolvidos e inquietos. Continuem assim, sejam inquietos, não se acomodem, duvidem, perguntem, questionem, não se conformem, não tenham medo de ir contra a corrente, questionem. Sejam desobedientes e, se for preciso, insolentes. Critiquem, cobrem, sejam felizes, vivam o amor, enfrentem. A dor vai passar e o amor vai permanecer. Coragem, rapazes, moças, obrigado. Sejam firmes, se mantenham com coragem. Muito obrigado, foi muito bom ter esse papo com o senhor hoje. Queria também agradecer agora o Felipe, o nosso ex-jota, que esteve no nosso lugar, onde nós estivemos anos atrás, no início da criação desse laboratório. Felipe, muito obrigado também pela tua presença aqui. Foi muito. Somou muito na gente, muito nessa entrevista também, ouvir um pouco da tua história e ter a tua participação. Eu que agradeço, mas depois das palavras do Padre Júlio, aí eu só digo amém e muito obrigado pela aula aí de cidadania e ver que a gente pode, cada um pode fazer a sua parte e passar por isso melhor do que a gente entrou. Bom, queria também, obviamente, agradecer a você da audiência que nos acompanhou nesse bate-papo aqui até agora. Infelizmente, tiveram comentários ali do público, perguntas que não puderam ser lidas por causa do tempo, mas fica para a próxima vez. Voltem e perguntem nos próximos programas. Muito obrigado pela participação. E esse foi o Sem Estúdio de hoje. Na semana que vem, nós já temos mais, no mesmo horário, terça-feira, às 7 horas da noite, nós vamos entrevistar o Vinícius de Andrade, que trabalha no projeto Salvaguarda, que é um programa nacional de educação que ajuda estudantes de redes públicas a entrarem na faculdade. Então, nos vemos até semana que vem. Uma boa noite a todos, e esse foi o primeiro episódio da temporada do Sem Estúdio. Júlia, fechou nosso áudio?